tá piscando, tá? Bora pra casa descansar. Sabadão. Vamos. Vamos subir aqui, ó. Subir a Augusta hoje, tá lá em cima. Vamos lá. Freio no buraco, mano. O caminhão do nada veio pra direita. Freamos, mas deu pra amortecer. E aí, galera, beleza? Aqui é o Duda. Duda danadona. E hoje a gente tá com a GoPro 4. 4 Silver. Tá? É uma GoPro. Tá piscando, olha lá, ó. Tá vendo? Tá? Não é SJ5000. Tá? Eu não tô fazendo vídeo com a SJ, com a GoPro e falando que é 5000 não, tá bom? Esse é pro babaca que me acompanha e fica aí embaçando na minha. Eu já bloqueei esse maluco. Aí esse maluco vai lá e entra com outra conta e vem falar besteira. Falou besteira, eu bloqueio. Que assisti cheio de boa então, mano, sem falar nada. Hoje é sabadão, 25 de julho de 2015. Oxi, Maria, apertou tudo aqui. Vai de cá, vai cair pra cá? Então vai. Bom dia, bonitão, hein? Pra ver de longe que o bicho tá bonitão. Consolação Pinheiros e direito, acho que eu vou entrar aqui já. Pega a Consolação ali, faço o meu caminho de todo dia. Né? É. Passar aqui do lado onde vi muito aqui, ó. Minha filha estudava aqui, ó. Essa escola aqui à direita. Meu brother Marcos Zenit também estudou aqui. Fechou o farol. Não lembro o nome aqui, ó. Quase todo dia eu vim aí. Vou buscar ou trazer minha filhota. Sabadão, pegou uma boa chuva hoje, ontem à noite, hoje. Deixa eu ver se tem gasolina, hein, mano. Eu andei um pouquinho. Ixi, tá cheio, mano. O Ronei tão carburado, não tem um marcador. Mas está cheio. Aí, moleque, ganhou um trocado legal. Boa tarde. Legal. Olha, mano, essa Audi. Puta que pariu, hein, mano. Nem sei que modelo é aquele ali. Esse aqui é Monster. Audi muito linda, hein. Porra. Muito linda mesmo. Olha uma parte aqui atrás. Eu lembro do Charlão, meu brother. Infelizmente não deu pra ele vir aí hoje. Ele ia vir, mas tava chovendo. A Márcia, a mulher dele, também não tava muito bem. Dor de cabeça. Não deu certo. Olha aquela Audi perua, galera. Nossa, como tá bonita. Branco pérola. Olha só. Tá com as rodinhas legais. Tá bonitona, hein? Audi antigona. Antigona e bonitona, hein? As rodonas Porsche. Vai. Vai.
tudo. Ai, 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 ai. Freio em cima, né, pra não bater. Vai que bate no retrovisor da tiazinha. Aí não dá, né? Estamos acostumados com a danada no dia a dia, nesse corredor louco. Danadona já é uma boa diferença, a gente não tá acostumado. Calma aí, Fiorino, obrigado. Aí a gente acha que dá, mas achou, eu não vou. Dá, dá, não dá, não dá. Desconfiei, eu já não vou. Certo? Agora quando a gente tem certeza. Olha o maninho da bike. Olha o maninho da bike. Olha ele aí. Cinquentinha, cinquentinha. É muito carro, hein, mano. Cuidado, atenção com esses cordões, né? Pica. Parou de chover, ainda bem, mas já estamos com a capa, né? Porque vai que volta. Tempo fechado, tá frio. Pode chover a qualquer momento, né? É. Abriu o farol, mas aqui tá apertado. Entendeu? Vai entrar? Os caleta tá ligado. Fechou o farol. Abriu o farol. Honda. Obrigado que você voltou. Eu vi que você estava vindo. Olha só, galera, como é que tá isso daqui. Sinal verde, os carros não andam. É muito carro, né, mano? É muito carro. Nossa, 10 zona aí. Cabine dupla, não? É. Cabine dupla. Vou parar pra casa descansar. Amanhã é domingão. Amanhã eu tenho que fazer um curso lá na igreja católica. Porque minha filha fez o, tá fazendo catecismo. E vai batizar, né? Então tem que fazer um cursinho lá amanhã. Aí eu e minha gatinha, a gente vai lá. Bom, sou católico, não sou, né? Vamos dizer assim, fanático, né? Sou igual meu pai, mas não sou. Acredito no meu Deus, que é o importante. Eu não sou doente por igreja, não, galera. Né? Porque um fala uma coisa, o outro fala outra, né? Mas sou católico. Vai, Hyundai, vai, Hyundai. Nada contra, né? Sei que assim, é complicado, mas tem igreja aí que faz a lavagem cerebral, né? Vamos dizer assim. As pessoas mudam, mano. Como mudam? Freando, vamos freando. Tudo molhado, né? Os carros freando ali, então vamos de boa, vamos de boa. Sem loucuragem. Calma, danadona. Thank you.
caminhões, caminhões. Atrapalhando tudo. Olha o Chevetão aí. O Chevetão tá com as rodonas rebaixado, teto solar. Vai. Tá diferente. Ixi, é turbo, hein, mano. A entrada de ar ali do lado do farol. Gigante, gigante a entrada de ar. Buracão ali na grade. Deve ser turbinado, bichinho. Eita, pula, danadona. Eita, bagaceira. Danada pula, hein? Danadona pula. Amarelo. Valeu, galera. Fiquei com Deus. Um ótimo fim de semana. Um abração do Duda. E até já, se Deus quiser, beleza? Valeu.